Ya ve, não tenho taça aqui atrás, não. Tenho um traço aqui atrás, não, bebê. Não tenho taça aqui atrás, não. É taça que eu peço, gente. Ya ve, me dá um chavo, não tenho taça aqui atrás, não. Ah, tem taça aqui? Well, é que eu não tenho taça, é que eu tenho saco. Sério? Se você não sabe o que é saco, melhor que é saco. Que a tua natinha, mas me salva, não para! Tira, vou pôr... Ai, gente! Tá vindo no trás! Tira, não, não! Tô patente, tira, não, vou pôr! Tô armando aqui nervioso! Tira, não, não, para lá, please, para, mãe, isso, mano, tá bom. Olha aí, cara! Sali, final! Não! Sali! Manta a lomba! Outro man, tu é? Que passa pro man? Bati rame! Ah, meti rabo! Bati logo pro cabão, cara! Mas tu vai ficar tondo! Hã? Quem é essa que para a bira? A minha gusta soda, brother! Aí, põe com a boca! Não! Vem cá, me tem! Não, lá, vem que dime! Não, dime aí pro menos! Vai, dime aí pro menos! Dime, tem! Dime, tem! Não, pariu! Vai! Chega! Mate o outro! Mas só da roupa é UEFA. Assim não. Ei, é colante, 24 reais, não. Quem é que... Stay. Não, larga outro que vem com ele. Ah, me dê mais com ele? Não. Ainda dê-me. Dê-me, então. Vem! Coisa só tá pinta aí pra sair com o patrão que passa só. Mac, meu trabalho vai coisa de patlout, Mac. Ok? Trabalho básico pra ganhar-me tudo e aí, não. Ainda mais, vai te dar tudo e me relaxou, não. Puta, me pensa com a minha casa, mesmo gosto com a minha tata. Não quer dar algo normal? Hã? Também mesmo amigo. Ai, Beck. Ai, Beck, você é uma boca, Mac. Será que é Tá, boa. Vou pedir agaciado. Ô, mano, quero vovó que trai a ave. Verdade, não culpo asa. Johan, vou explicar o mapa de investigação que você não está compreendendo nada, nada que eu tenho querido. Então, quem é André? Quem é André? Então? Pega a Mac. Ah, não sei, não. Ok. Eu vou passar que eu for. Então, quem é puxa aqui? Puxa. Não tem da Mac, não tem cabrito. Ja, maar wat heeft die geit dan ermee te maken? Nana smuggelde drogen via cabrito. Een geit? Een dame crimineel, I don't know. Zeker. Flintstom. Maar, nu is het komisch wel. Hidem. Quer da bira da duche? Tira de banheira com o sininho? E não queda eyeball me brother. Essa aí tem que ficar boa bala. Na papiamento. Não queda eyeball. Ei, pra quem botar atrás? Mano, tu vai ver algo assim. Papi com minha ave! Você tem que rir no sem caia! Mano, eu não tenho nada com você. É a banda sua? Não, eu estou me duro, não. Não dá, é com o Santa. Eu sou o Santa, eu não vou passar, mano. Puta! Papi, tá tudo com... Hã? Espiçando. Ai! Ron, tá de Ron! Ron, de Nen! Tá de Ron, Anta! Não mostrava nada ainda! Onda! Boa, ai, é pai que fez todo, não! Tá de... Ai, tá de Ron, Anta! Tá de Ron, Anta!
Hij is pantabos dan ta. Oké. Okay. Nos recibí más información para lo que se trata. Es droga Flintstone. De sinetaco y tips están adrentando. Entonces ahora aquí nos tiene información más concreto. Luis. Sim, por favor, vai lá ver outro nome, por favor. Informação em concreto sobre Flintstone. Só compreender que a droga aqui está circulando na escola, em bar e em comunidade de alta sociedade. O hospital registrou e acaba 18 casos de overdoses. Na escola, de uma investigação, a Salina Clácuta tem 5 casos com a droga que tem TAS, de qual 2 estava tá docente. Isso está significando que a droga que está circulando o pilhê e está afetando a nossa comunidade. E está requerir para nos pagar a coisa que mais lhe possível. Pois, magna obra. Portanto, nós temos mais informação sobre isso aqui, sim. Eu prefiro a verdade para poder mobilizar e para ter mais informação para se nos solucionar o caso aqui, ok? Mano obra. Bom, você sabe que classe tá? Bem, mira, dentro do file, eu tenho que vir Adri vir veio. Ok. Mas não sei disso, tem que ler essa hora aqui? Então eu não sei. Pero agora... Mas eu tenho a informação no caminho com onde a sua adresse está. É da Caia Quirindongo 16, a do Black Bar, é da Asa Bibocos Maior. Onde a outra menina vai na sua casa, ou de missionário, caminhando na sua garra. Ok, mas a porta ainda vai em casa, ou a porta é que é seguro, treino. Aqui não está seguro, não sei. Bom, eu tenho razão, sim. Mas eu vou por você, eu vou. Why am I still here? Why am I here again? Chua, a minha mente não tá bom. Sim, passou beta. Minha paciência não tá cerca de explotar. Ouvi sabe? Onda ronta. Tende. Onda ronta. Ok, tende. Me tem operado sim da tende coron. Me não tá de fedia, mas cai será. Fedia, mas cai será. Me não tá a tende coron. Mesmas, dos minosa, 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 onde, minosa, onde ronda, minosa. Beg, é bem a pus, é tá, beg é da steak, é bem leu, ai. Beg, dá na riba. Sim. Tá? E. Rex. Botei papi agora. Botei papi agora, David. Entende? Segume, é tem um. Um warehouse of algo assim que a minha saúde, isso custa de Deus. Custa aqui? Tá bufalta! Só? Que você sabe? Ah, bom. Vou te encontrar, eu me nervo. O que passava, droga? Uac. Te ahina para não pôr nibi sami que dia bota bem bíba seca mi. Turbia bota bem que da drumi bye back. Bem bole bye. Me quer bem? Carajo, que hora o? Neta o que você quer aqui? Que hora? Turbia comigo me saque tema? Que hora o? Que hora o? A outra que hora o? Ah, me deu contra a que hora o? A o que não? Você aqui comigo tem ganha assim, não? Que hora ninguém tira. Pero ate gay. A Daniel. Para. Outra vez mano, tá corre, batendo com o corre, me tá tirando, me tá bisado. Rienta de onde que tá? Team Shibo com Flintstones. Tem medo de ter algum amigo. Sabe que tava tendo um amigo? Mostrar-me o hobby? Mais ou menos assim, gente. Business tá bom. Tá querendo tá bem, né? Mas você vende droga na escola usando, gente, né?
Well, me dame de quiere. Anto, ¿qué es eso que te hace? Aquí tres lunas. No es bueno. Paso de tener tres para cuatro lunas, no me pegaba a tener pocas. Quiero como si hay un 5 años. ¿5? No, acabo de rico, sí. Me te quiere de vivir a más o menos un 8 sin nada. ¿Vos sabes qué cosa? No me gusta ni yo, que me largue de. Gabi e Sucel também virou baixinho um beck. Ando e suco tá quedando junto, né? Também sabe. Que minha amiga quer. Nós vamos manter esse baixinho especialmente pra. Com a Gabi? Com a Gabi? É Gabi mesmo? That's gonna be you every night. Ando já. Yeah. Que minha asa merdia depende de seu humor. Please, não encame din. Então, diga se a mim que entrar. Vai lá. Se vou cooperar conosco, vamos por aqui conosco para ganhar outro pago. Quem tá o distribuidor? Romano, antes de aqui conosco, há uma roupa seca de caso de Flintstone, danke na Nathaniel. E dois detenidos, né? Jerry e Timo, precisamos a dar nos mais informação do caso de si. Que medi, nós está quase livre bom ruta para nos solucionar o caso de Flintstones. Uhum. Já? Não, senhor. Não. Ainda era viária para o meu? Sim, está por falta, não. Muito bem. Está fita 40. Estou pedindo que Flintstones nem. Hey, guys, tem. We have to move fast. Me tem um de distribuição de. For me? Yeah, for you. Lekker. Distribuição de droga Flintstones. Mas como eu digo, Ron's distribuição de ding é área de New Mexico. Ok? Man. Boss. No. Mac, even niet, hè? Sim. Mas como eu informação, pergunta para o ting. Johan. Nos? Gina. Nos? Nos. A mim também vai começar. Bam. Let's move. Johan, que mês? Calor. Kiko? Calor. Boss, mas não está sendo que está frio? Ambo! Frio? Houve calor aqui dentro, é arco que tá bom. Ei, você vai ver? Não tá bom, mas você tem que. Você está em adresse? Será que o boca abre atrás, não? Boss, não estou vendo. Boss. Que dentinho. O que passava? Tá aí afeto de. Flintstone atrás, hein? Mac, vou apenas Flintstone damos com o bebê? Não dou outra pipi também. Eu vou me falso botar, Mac. Eu vou me sair com falso botar. Vou me sair, arma. Rex? Vou me sair com GPS? Saque sushi.
Sim, é coisa assim aqui. Vira, vira, vira! Onde está? Onde está? Aqui! O que temos de direito? Ali a perna, gay! Fala com o senhor! Não vou mirar lá, não sou onde está! Nada! Olha lá, mãe! Ai, sua saca! Ai! Toma ali! Vamos te queimar, vamos virar! Até que é que saque sushi! É que saque sushi, não sei o que é! Que grossinha é assim? É pra onde aí? Ai, nossa! Entrei? Yes, one shot! Até mesmo, ah! Mas... Olha meu irmão, amor! Minha mira outra coisa! Eu tô ficando largo na sua cabeça! One shot! Que faz? Que faz? You guys! Por que atira? Babo, arma, Roman! Vadi, bossua! Babo! Mira já, é bula cura. Um, dois, tu pia, isso aqui tá boa falta, brother. Isso aqui tá boa falta. Diz isso sobre o cabrito. Não. Pela guinec. Não, bem me traz! Ah, vai querer se encarar, vai querer se encarar, Antônio. Vamos buscar um jute bom também, mas lá tu cansa ainda. Tu mandar o bebê aqui. Ah, mas aqui manda buscar um chef opa. Não sei buscar alguém young. Pero agora, Johan, uma pergunta. E informação não conhecem de veras, não tá válido ainda? Não, mas compreendo que agora que está na agosto, tem alguém que tem meetings não. Dus, em ano sim bem. Ok, dus, wat wordt het plan? Met um plan sim. Hier no sua. Okay, guys, how are you today? Are you ready for work? I'm ready to work. You're ready. You're ready. You're ready. I'm ready. I'm ready. Hey, I love you, love you, love you. I like you, love you. Come on. Yeah. Hey. Guys, Hugo, kom, yes. We gaan even water drinken. No, ja, we're going to a meeting. Come to the meeting. Mooi, de aura. Ja, drinken. Kom maar. Ja. Johan, was ik een briefing? Hey, let's go. Kom ja, doei. Meeting, ja, meeting. Straks gaan we op een meeting. Kie was als je aan bij? Misschien ik het nog maar. I don't know. Never mind. What? Nog zien dozen aan het achtervolgen. Oké? Dus, I work finally. Nog zien enough evidence van ons bijkunde. Mete um plano? Exatamente. Vale, vale, vale. Laga a mim encargar que parte da planificação. Então, bom, mira aqui, tu che plano que vai estar. Uau. Esse aqui é o plano. Não sou baita para dentro, Nana. Então, última vai aqui. Você tá com você aqui para com outro para mim. I just can't. Não estava aqui para cá, mas foi para mim que vou apresentar, Johan. Me não por, Gina. Ora, me querer. A bota diferente, bota mesco escutor.
Assim não vou sair logo, eu vou o quê? Você não vou para trás de jeito tampouco. Não me nada nunca mais, não pele-me, não faz nada com mim mais, não atender com mim mais, amigo, claro!